noite preciosa! Que a alegria do Senhor invada o seu coração, a paz de Deus, a sabedoria do Espírito invada a sua vida, a sua casa, a sua família. Esse é o seu tempo, esse é o seu momento, momento que você desacelera para ouvir a voz de Deus. E esse mês de junho nós estamos falando sobre o retorno à palavra, a doutrina dos apóstolos, o retorno às escrituras. E a gente precisa realmente voltar e ler, nos alimentar dessa palavra que nos mantém de pé. Amém? Então nessa hora, se você pode, fecha seus olhos, começa a agradecer esse final de semana. Começa a agradecer ao Senhor pelas bênçãos, pelas portas abertas e pelas portas fechadas, porque tudo tem o controle do Senhor. Começa a oferecer a Ele um coração grato nessa hora. A palavra fala, entrai diante dEle com ações de graças e em seus átrios com louvor, com hinos, que seu coração seja oferecido ao Senhor agora, em gratidão, em nome de Jesus. Deus abençoe, vamos louvar ao Senhor. Aleluia! Graça e paz. Que o Senhor nessa noite possa fazer algo extraordinário na tua casa, na tua família. E se você crer, no nome de Jesus vai se cumprir. Porque o nome desse Deus, o nome de Jesus Cristo, tem todo o poder para realizar todas as coisas no céu e na terra. Então vamos declarar isso nessa canção.
Deus, porque Ele é o grande El Shaddai e Ele pode vencer todas as suas lutas, e Ele está com você. E eu quero dizer nessa noite que você precisa construir um caminho de confiança sobre essa rocha, a rocha eterna, inabalável, que é Jesus. Que você possa construir esse momento, a sua família, e todas as coisas estejam sobre a rocha, que é Jesus. Ele está aqui e nada pode destruir. E Ele é digno da nossa oração, da nossa adoração, do nosso louvor. E quando você constrói uma vida solidificada, edificada nele, pode passar o vento, pode passar a chuva, pode passar qualquer tempestade, e você vai continuar firme, porque Ele está contigo. Vamos cantar nessa noite, digno dessa canção. Digno dessa canção, só Tu és, Senhor. Digno. Digno do meu louvor, só Tu és, Senhor. Digno da minha vida, Tu és, Senhor. Oh, eu sou Teu. Nome que é sobre todo. Nome que é sobre todos é o Teu, Jesus. Fonte da salvação. Fonte da salvação, só Tu és, Jesus. Digno da minha vida, Tu és, Jesus. Oh, eu sou Teu. Eu, santo, declaro santo. Santo és incomparável.
Senhor, o teu nome. Presença, a gente quer viver a verdade, Senhor, de uma vida derramada ao seu altar, Pai, porque tu és vitorioso, porque nós lutamos, Senhor, não com armas, Senhor, humanas, mas com armas espirituais, e cremos, ó Deus, que aonde nós não pudermos ir, onde a nossa força não puder vencer, o Senhor vencerá por nós, porque o Senhor sempre será vitorioso. Aleluia, vamos declarar isso. Lutamos com armas e nada irá resistir enquanto adoramos, nada no nosso meio, em meio a tribulações. O nosso Deus é vencedor. O nosso Deus é vencedor, nós o adoramos. Declaramos agora: vitorioso, vitorioso és na tempestade. Vitorioso.
passar e chegar no tempo certo na tua casa, na tua família. Senhor, nós estamos aqui aguardando o Senhor. Nós queremos, Senhor, através da tua palavra, alcançar, Senhor, um conhecimento de quem tu és. Porque sabemos, Senhor, que está perto da tua volta. Está perto, Senhor, do Senhor vir nos resgatar, Senhor. Nós estamos com as nossas lamparinas acesas esperando o noivo, ó Deus. Nós queremos te encontrar, meu Pai. Nós não queremos viver uma vida vazia, uma vida, Senhor, de aparências, mas queremos viver uma vida, Pai, que te agrade. Porque quando o Senhor chegar e o Senhor chamar o nosso nome, ó Deus, nós teremos que estar prontas, Senhor, para ouvir a tua voz. Pai, em nome de Jesus, Senhor, revela a nós a tua vontade, Jesus. Em nome de Jesus, nós estamos esperando, Senhor. Em nome de Jesus. Minhas lamparinas estão acesas. Só estou esperando, Senhor. Só estou esperando o barulho dos seus passos em direção à porta. É só bater que eu vou abrir pra você entrar. É só
for o construtor da casa, será inútil trabalhar na construção. Se não é o Senhor que vigia a cidade, será inútil a sentinela montar guarda. Será inútil levantar cedo e dormir tarde, trabalhando arduamente por alimento. O Senhor concede o sono àqueles a quem Ele ama. Você tem colocado o Senhor no início dos teus sonhos? No início dos teus projetos? Ele é o primeiro a chegar? Você tem depositado nele a sua confiança, a tua esperança, todos os teus pensamentos, o que você julga que é bom para a sua vida? Porque Ele sabe o que é bom para você. Mulher, talvez agora você está aí nesse quarto, você está aí na sala, está voltando do trabalho, com fone de ouvido, mas sabendo que o Senhor é a sua única solução. E Ele é. E que bom, né? Vamos orar agora por tudo aquilo que você tem colocado diante dEle. Porque se Ele não estiver à frente, nada vai adiantar. Não adianta você querer fazer, ter o melhor resultado, você querer ter o melhor trabalho, querer ter a melhor família, se Ele não for o centro. Coloca Ele no centro. Ele é o Deus que realiza sonhos. Ele é o Deus que muda as coisas e muda os quadros muito rápido. Ele tudo pode, amém? Vamos orar? Senhor, nós nos colocamos diante de Ti nesse momento, porque nós cremos que o Senhor é o único Deus. Deus, o Deus Todo-Poderoso, o Deus que vai à frente das nossas batalhas, o Deus que pode mudar, Deus, a realidade de uma família, de uma mulher que chora nesse momento. Paizinho, vai de encontro ao sentimento dela, essa resposta que ela tem buscado, Deus, diante de Ti. Oh, Deus, aquilo que ela tem colocado, Pai, como talvez impossível, mas ela sabe o Deus a quem ela serve. E ela está aqui nesse momento, Deus, e ela está aqui prostrada diante de Ti, porque ela crê no Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Toma agora, Deus, essa causa nas Tuas mãos. O marido, Deus, que precisa de uma resposta. O filho, talvez, que não está em casa, que precisa de voltar para casa. Oh, Deus, a provisão para pagamento de uma conta, uma porta de emprego. Deus, em nome de Jesus. Às vezes a cura, Deus, de alguém que está no hospital agora, num leito, precisando de um leito. Deus, em nome de Jesus, abre os céus sobre a vida dessa mulher, sobre a vida, Deus, dessa serva agora, paizinho, dessa filha amada. Deus, em nome de Jesus, acalma o coração. Deus, tira toda a tristeza, toda a angústia. E aquilo, Deus, que parece impossível aos olhos humanos, é possível para o Senhor. Paizinho, aquela que busca, Deus, a maternidade. Deus, aquela que busca uma resposta, Senhor, ministerial, familiar. Deus, em nome de Jesus, age com poder. Manda uma palavra só. Uma palavra do Senhor muda todo um cenário. Que essa mulher agora tome posse, Deus, do que o Senhor tem para ela. Em nome de Jesus. Oh, Deus, e tudo que não provém do Senhor, Deus, bata em retirada. Que ela descanse em Ti. Que o Senhor seja o construtor, Deus, da vida dela. Em nome de Jesus. Amém. Deus te abençoe. Aleluia, Senhor. Nós te agradecemos, ó Pai, porque o Senhor é o Deus fiel, o Deus de provisão, Senhor. E a Tua palavra diz, ó Pai, em 2 Coríntios 9, a partir do versículo 6. Lembre-se, aquele que semeia pouco, também colherá pouco. E aquele que semeia com fartura, também colherá fartamente. Cada um dê o que determinou em seu coração, não com pesar ou por obrigação, pois Deus ama quem dá com alegria. E Deus é poderoso para fazer que lhe seja acrescentada toda a graça, para que em todas as coisas, em todo o tempo, tendo tudo o que é necessário, vocês transbordem toda boa obra. Como está escrito, distribuiu, deu os seus bens aos necessitados, e sua justiça dura para sempre. Aquele que supre a semente ao que semeia, e ao pão ao quem come, também lhe suprirá e aumentará a semente,
e fará crescer os frutos da sua justiça. Vocês serão enriquecidos de todas as formas para que possam ser generosos em qualquer ocasião. E por nosso intermédio, a sua generosidade resulte em ações de graças a Deus. E é isso que nós queremos fazer nessa noite, nesse instante. Darmos o que temos de melhor, o que propôs o nosso coração a dar ao Senhor. E é melhor dar do que receber. E como nós somos gratos por poder estar adorando o Senhor nesse momento através das nossas ofertas, através dos dízimos, que você possa estar nesse momento ofertando ao Senhor e entregando a Ele aquilo que você tem de melhor. Estará disponível agora também na tela o Pix da igreja, os dados bancários, que você pode estar transferindo e semeando aqui nessa terra fértil. Nós temos visto cada dia mais Deus prosperando e fazendo grandes coisas através da oferta que você planta aqui nesse lugar. Que você possa sentir a vontade nesse momento para estar adorando ao Senhor através dos seus dízimos e suas ofertas. Amém? Nós te louvamos e te agradecemos, Senhor, nesse instante, por cada oferta que foi recebida aqui no teu altar, Senhor. Nós te engrandecemos, Senhor, e te pedimos, ó Pai, nessa noite, que o Senhor possa estar abençoando cada um que pôde ofertar, ó Pai. Aquele, ó Pai, que também não pôde, Senhor, que o Senhor possa estar abrindo a porta de emprego, Senhor, possa estar dando a sua provisão, ó Pai, em cada área da vida das tuas filhas, Senhor. Nós te louvamos, ó Pai, porque nessa noite nós podemos te ofertar o nosso melhor, ó Pai, podemos te ofertar o nosso louvor, ó Pai, nossa adoração, Senhor. Nós lhe somos gratas, Paizinho. Nós te louvamos e te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Início e o fim, és o ar que eu me...
Ele é Jesus, o início de todas as coisas e o fim de todas elas. Amém. Glória a Jesus. Quero lembrar você, preciosa, linda, que dia 25 de junho é o nosso preciosa mensal. Se você não sabe, todo último sábado do mês, às 9 horas da manhã, nós nos reunimos aqui na Atitude Pontões para adorar o Senhor, aprender dEle, compartilhar sobre os nossos desafios, sobre as nossas alegrias, contar as bênçãos. E você não pode perder, nesse dia, a Jennifer Costa vai estar com a gente tem um cartaz aqui. A Jennifer Costa é uma querida dessa igreja, nasceu nessa igreja, e vai ser uma bênção tremenda. E eu quero falar também, gente, que a gente tem novidade por aí. Daqui a pouco, vocês vão saber, a gente vai ter o podcast do Preciosa. Vai ser um bate-papo, uma conversa, porque às vezes a gente senta aí num lugar, ali no restaurante, troca uma ideia, toma um café e é tão rico aquele momento. E a gente quer compartilhar com você também sobre o que está acontecendo, sobre o que Deus está falando, sobre as nossas experiências pessoais, porque eu sei que quando eu conto a minha experiência, eu edifico uma vida. Quando eu ouço a tua experiência, o teu desafio, como você venceu, isso abençoa a minha vida. Isso abençoa o corpo de Cristo. Então, daqui a pouco você vai saber quando exatamente, mas prepara teu coração que daqui a pouco a gente vai estar com essa nova oportunidade, esse novo canal de podcast para abençoar a sua vida. E nesse momento eu quero chamar aqui uma querida, a gente está aqui sempre, todas as atividades do Preciosa, na verdade, passam por ela, e ela resolve muitas das nossas questões, para não chamar de pepinos, mas ela resolve muitas coisas. Peraí que eu anotei aqui direitinho, ela é esposa do Márcio, ela é mãe da Clara e do Leandro, ela é supervisora de células aqui na Atitude Sede, ela é gestora de eventos e ministérios, por isso que eu falei que a gente está sempre passando por ela, pela equipe dela. Ela também é bacharel em teologia, em administração e, acima de todas as coisas, ela é uma filha amada, é uma cuidadora de vidas, que ama o discipulado, ama a célula e, por isso, hoje vai estar aqui compartilhando sobre aquilo que Deus falou com ela nessa noite. Vem cá, Cláudia Freitas, Claudinha! Obrigada, glória, Claudinha, por ter aceitado nosso convite, fica à vontade, o lugar é seu. Gente, se você pode, erga as suas mãos, estenda as suas mãos, vamos abençoar a vida da Claudinha. Senhor, obrigada, Deus, porque aqui está uma filha tua, dedicada, apaixonada, Senhor, por vidas, apaixonada por fazer o teu reino crescer. Então, abençoa, Pai, agora nesse momento, a vida dela com poder, com graça, com glória. E que ela fale, Jesus, aquilo que o Senhor já colocou no lugar, no coração dela. E abençoa o nosso coração também, que seja um terreno fértil, para que o Senhor fale conosco nessa noite. Em nome de Jesus. Amém. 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 Glórias ao Senhor. Primeiramente, dizer que é sempre um privilégio, é uma honra a gente poder estar ministrando na casa do Pai. Ainda mais na minha casa, né? A casa onde eu tive um encontro com o Senhor Jesus, a casa onde Deus falou ao meu coração, onde eu tive o meu encontro com o Senhor. Então, quero agradecer mais uma vez à pastora Mari pela oportunidade, porque realmente é um privilégio a gente se disponibilizar para falar acerca das coisas do nosso Pai. E quando a pastora Mari me convidou e falou só qual seria o tema, né, desse mês, queimou no meu coração. Porque quando a gente fala de voltar, né, o retorno à palavra, a gente entende que é isso que direciona todas as coisas. É na essência da palavra de Deus que a gente consegue estar avivado. É na palavra de Deus, a palavra de Deus é viva e eficaz. E é na palavra de Deus que nós temos a cura, a libertação, a transformação. Então, eu louvo a Deus pela vida da pastora por ter sido direcionada pelo Espírito Santo de Deus para um tema tão relevante.
E meditando, né, na palavra do Senhor, pedindo ao Senhor para me trazer uma palavra, o Senhor colocou em meu coração uma palavra que eu quero compartilhar com vocês, no texto de Ezequiel 47, a partir do versículo 1. Ezequiel 47, a partir do versículo 1. E assim diz a palavra do Senhor. Depois disso, o homem me fez voltar à entrada do templo. E eis que saíam águas de debaixo do limiar do templo para o oriente, porque a face da casa dava por oriente. E as águas vinham de baixo, do lado direito da casa, do lado sul do altar. E ele me levou pela porta do norte e me fez dar uma volta por fora, até a porta exterior que olha para o oriente. E eis que corriam águas ao lado direito. Saiu aquele homem para o oriente, tendo na mão um cordel de medir. Mediu 1000 côvados e me fez passar pelas águas, águas que me davam pelos tornozelos. Mediu mais 1000 e me fez passar pelas águas, águas que me davam pelos joelhos. Mediu mais 1000 e me fez passar pelas águas, águas que me davam pelos lombos. Mediu ainda outros 1000 e já era um rio que eu não podia atravessar, porque as águas tinham crescido, águas que se deviam passar a nado, rio pelo qual não se podia passar. E me disse: viste isso, filho do homem? Então me levou a tornar a trazer a margem do rio. Tendo eu voltado, eis que à margem do rio havia grande abundância de árvores, de um lado e de outro. Então me disse: estas águas saem para a região oriental e cresce a campina, e entram no Mar Morto, cujas águas ficarão saudáveis. Toda criatura vivente que vive em chames viverá por todo aquele que quer passe pelo rio. E haverá muitíssimo peixe, e aonde chegarem essas águas, tornarão saudáveis as do mar. E será que toda criatura vivente que passar por onde quer que entrar esses rios, viverá, e haverá muitíssimo peixe, porque lá chegarão essas águas e serão saudáveis, e viverá tudo por onde quer que entrar esse rio. A palavra do Senhor é algo tão tremendo, tão maravilhoso. Ela é tão viva. É impossível a gente meditar na palavra de Deus e não sentir o Senhor falando ao nosso coração de forma vívida e clara. E Ezequiel, ele recebe nesta palavra uma visão profética. Ele é convidado por um anjo a olhar ao redor e ver que daquele templo saíam águas. E aquelas águas eram vívidas. E depois de observar esse cenário, onde tinha esse templo, onde as águas saíam, ele recebeu o convite desse anjo para se adentrar nessas águas. A cada passo que ele dava, mais ele ia se aprofundando. Ele ia se aprofundando e indo para um novo nível. Quanto mais, queridos, vocês passam com o Senhor, quanto mais vocês caminham com o Senhor, mais profundo é o seu relacionamento. Mais profundo será as revelações espirituais que ele tem para trazer para a sua vida. E depois de mergulhar, Deus dá uma revelação que ele não havia visto. Se você seguir o texto, você vê que ele faz esse percurso, ele mergulha, mas após o mergulho, ele visualiza o quê? As margens do rio, as árvores frutíferas. Essas árvores já estavam lá, mas os olhos espirituais dele foram abertos ainda mais após mergulhar. E o que que Deus quer falar com a gente? Que nós precisamos passar para um outro nível. Eu quero te perguntar nessa noite, como anda a sua fé? Ezequiel teve a visão. Ezequiel aceitou o convite de mergulhar, de experimentar tudo aquilo. Ele ouviu. Ele obedeceu, mas ele teve um ingrediente fundamental, a fé.
Ele agora conseguia ver que existiam essas árvores. Ele já está, elas já estavam lá, mas ele não tinha visto porque ele não tinha mergulhado. Tem coisas que você tem pedido ao Senhor e que você ainda não teve a revelação porque você não mergulhou. Existe a necessidade do povo de Deus mergulhar na sua palavra. Existem respostas que você não vai conseguir somente vindo à igreja ou somente frequentando a cela. Tudo isso é maravilhoso, é muito importante, é fundamental. Mas o que traz raízes profundas no seu relacionamento com Deus é a busca na palavra. É no secreto do seu quarto que Deus fala com você. É no secreto do seu quarto que Deus responde aquilo que você tem orado. É ao abrir as escrituras que Deus vai falar com você e responder tudo aquilo que você vem necessitando. Queridos, como você quer ouvir o Senhor se você sequer abre a Bíblia? Tem resposta que somente da palavra de Deus você vai ter. Por isso, o tema dessa mensagem de hoje é: Deus está te chamando para um novo nível. Se hoje, querido, Jesus dissesse para você que seja feito conforme a fé que você tem, as seus milagres se concretizariam? Como está a sua fé e a sua vida com Deus? Sem fé, é impossível agradar ao Senhor. A gente precisa passar para um outro nível, um nível de total dependência do Senhor. É impossível, queridos, você ler a palavra de Deus e não ser impactado com a quantidade de milagres que ela relata. É impossível, queridos, vocês lerem aquilo e não sentirem a revelação espiritual. Como você tem lido a palavra de Deus? Eu brinco às vezes que tem vezes que a gente pega a palavra de Deus e você vai meditar. E às vezes você está cansado, porque nós somos humanos. E eu brinco que eu falo assim: Satanás, eu pego a Bíblia, fico em pé. Satanás, você não vai atrapalhar aquilo que Deus tem para revelar para mim. Eu vou separar esse tempo, sim. Eu vou ficar de pé, mas eu não vou sair enquanto eu não ouvir aquilo que o Senhor tem para derramar sobre a minha vida. E a gente vive, né, num mundo que são muitas e intensas as batalhas espirituais. Eu ouvi uma vez um pregador dizendo o seguinte: se a gente pudesse, tivesse a possibilidade de ter óculos especiais, que a gente pudesse ver o mundo espiritual, a gente estaria de joelhos o tempo todo. Porque o que nos cerca o tempo todo, ao nosso derredor, são potestades. O inimigo das nossas almas, ele não quer ver a gente fluir. Ele não quer ver a gente avançar. Ele não quer ver que a gente alcance novas vidas. Então, ele cega. Ele nos distrai. Quantas vezes as pessoas vêm à igreja, ou você, às vezes, está de casa assistindo a pregação, e aí toca o celular, o WhatsApp. A gente precisa, querido, separar um tempo intencional e um tempo realmente de entrega ao Senhor. A palavra de Deus, ela é o nosso escudo. Em Provérbios 35 diz: toda palavra de Deus é pura, escudo para o que nele confia. Quero compartilhar com vocês algumas chaves espirituais que estão extraídas desse texto. Nós aprendemos com Ezequiel que, para irmos para um outro nível, nós precisamos estar disponíveis para ouvir a voz do Espírito Santo. Ezequiel estava disponível. O anjo veio, trouxe o chamado, ele teve a visão profética, Deus deu aquela visão. Mas ele deu a visão porque ele estava disponível. Ele estava ouvindo aquela voz. E eu quero te perguntar: que vozes você tem ouvido? Para quem você tem dado ouvidos? Você tem dado ouvidos para a desesperança? Para as palavras tolas? Palavras que não edificam? Ou você tem ouvido o sussurro do Espírito Santo de Deus? Que fala fortemente, é um sussurro, mas que toca no mais profundo do nosso coração. Esteja disponível para se conectar com o Senhor
todos os dias. Experiências extraordinárias você vai vivenciar, se disponibilizando para isso, estando sensível a ouvir a direção que ele tem para a sua vida. Segundo ponto, entender que, quando mergulhamos em Deus, ele nos revela as bênçãos que já estão disponíveis, mas você ainda não vê. Depois que Ezequiel mergulhou, é que ele viu a árvore. As bênçãos do Senhor estão disponíveis, estão aí na sua frente. Mas você tem se dedicado, você tem buscado a resposta da parte do Senhor. Quantas vezes nós murmuramos por não ouvir a voz de Deus, ou ficamos buscando profetas, cultos de revelação, quanto a maior revelação que nós podemos ter é você abrir a palavra de Deus. Não teve uma vez sequer que eu não me derramasse diante do Senhor, clamando por uma resposta, e não abrisse a Bíblia e Deus falasse comigo. A palavra de Deus é a resposta para todos os seus anseios. Terceiro ponto. Algo que você já dá por morto em sua vida, pode reviver através da fonte de águas vivas. Aquelas águas que desciam, elas desembocavam no Mar Morto. Mas a palavra de Deus diz no texto que tudo viveria, que passava por aqui, saía daquele rio, voltaria a ter vida. Eu não sei que área da sua vida hoje está morta. Eu não sei que tipo de luta você tem enfrentado. Mas eu estou aqui para te dizer que existe um fluir do céu. Existem fontes de águas vivas da parte do Senhor para transformar aquilo que está morto na sua vida. Decretos de morte espirituais são cancelados quando você se entrega ao Senhor. Repreenda todo espírito maligno, tudo aquilo que vem atrapalhado a sua comunhão com Deus. Deus tem algo extraordinário, queridos, para fazer na sua vida. Declare, esteja dizendo, declarando profeticamente, seja boca profética. Abra sua boca para dizer, eu quero ser, eu quero receber, eu quero ser a fluir de fontes de águas vivas. Que onde você passar, as pessoas te conheçam, te reconheçam, não pelo que você faz, mas pelo que você é em Deus. Onde você colocar a planta dos seus pés, você vai ser reconhecido por ser parecido com Jesus. E isso não é mérito de pessoa, de pastor, não. Isso está disponível para todos nós. Nós somos filhos, filhos amados. Deus entregou seu filho na cruz e pagou um preço para nos possibilitar a nossa religação, a nossa aliança, a nossa salvação. O que te impede de viver isso? O que te impede de viver o sobrenatural com Deus? O que tem atrapalhado a sua comunhão, a palavra de Deus? Você tem disciplina para buscar o Senhor? Eu me converti tem 9 anos e aproximadamente uns 5 anos eu tenho um devocional diário. Eu gosto muito de escrever. E eu compartilho esse devocional há 5 anos, de forma ininterrupta. Se eu deixei de mandar uma semana, é muito. Eu viajei, até quando eu fui para Israel, para todas as viagens que eu fiz, eu não deixava de me dedicar ao Senhor. Às vezes a gente está passando por momentos até felizes, né, com a família, está passeando. E aí, nesses momentos, a gente acaba abrindo brechas espirituais, porque a gente para de buscar o Senhor como Ele merece. Até porque, queridos, a gente não busca o Senhor somente em prol de buscar a resposta ou de buscar algo. O povo de Deus precisa estar sedento por buscar a presença dEle. Porque é a presença dEle que renova as nossas forças todos os dias. Se você tem o Senhor na sua vida e não anseia por buscá-lo no secreto, ou buscá-lo em oração, ou fazer algo transformador na vida das pessoas, me desculpa, mas tem algo de errado no seu evangelho. Evangelho é para o outro, evangelho é se doar. O Senhor é galardoador daqueles que o buscam, então é inevitável lhe derramar bênção sobre a sua vida quando você se entrega a Ele.
A gente não pode condicionar. A gente está vivendo as promessas dele com receber as bênçãos dele para então se dedicar. Precisamos, queridos, atentar-se a isso, porque se tem algo que o diabo não desiste, é de tentar nos tirar a conexão com o Senhor. E Deus me trouxe aqui para dizer exatamente isso para vocês decretarem a falência do inferno sobre as tentativas de você buscar a Deus, sobre as procrastinações, porque muitas vezes nós procrastinamos. Muitas vezes temos preguiça de buscar o Senhor. Mas existe algo no meu coração, quando a pastora falou sobre voltar, né, de estar buscando a palavra, esse tema, existe um senso de urgência que Deus fala ao meu coração de forma muito forte, de que a gente precisa voltar ao evangelho genuíno, à essência. Talvez tantos cristãos estejam passando por tantas lutas e tantas fragilidades da fé por não ter esse compromisso, por não ter esse amor. A gente precisa amar buscar a face de Deus. A gente precisa chorar. Chorar na presença do Senhor. Quanto tempo você não para e se entrega e chora diante de Deus? Queridos, não é nada mais maravilhoso do que você sentir a presença dEle em meio às lutas, em meio às alegrias. Ele está conosco em todo tempo. Ele está disponível. Não sei que tipo de batalhas você tem vivido, mas Deus está te convocando para mudar esse cenário. E para isso você só precisa se disponibilizar. Entregue-se à busca ao Senhor. Eu queria falar também a respeito de um processo, né, que aconteceu na minha vida. Porque eu sou uma improvável. Gosto sempre de falar isso, porque há 9 anos atrás eu não conhecia Jesus. Conhecia Jesus de ouvir falar. Na minha concepção, eu era uma boa pessoa, eu acreditava em Deus, eu não fazia mal para ninguém e aquilo era suficiente. Mas eu passei por um grande deserto na minha vida. Eu era daquela, gente, anticristão. Minha mãe, uma mulher de oração, evangélica, muitos anos, sempre orando, dobrando o joelho, e eu falava para minha mãe: mãe, para de rezar, eu não vou. Ela falava: rezar, eu não vou ser crente. Tá bom assim, deixa eu com meus santinhos, deixa eu com minhas coisas, estou feliz assim. Mas eis que o Senhor tinha algo muito mais poderoso para a minha vida. E hoje eu glorifico o deserto que eu passei, que foi no meu casamento, mas que, para a honra e glória do Senhor, Deus restituiu. Porque eu sei que, se não fosse esse deserto, talvez eu não estaria aqui hoje. Talvez eu não teria hoje quase 30 células. Eu não teria tantas pessoas que, de alguma forma, eu pude alcançar e tocar e falar acerca das coisas de Deus. E eu sempre falo que a minha conversão genuína, ela se deu não só vindo à igreja. Vir à igreja foi algo muito impactante, muito importante nesse processo. Mas, no processo da minha conversão, o que trouxe a minha conversão genuína foi me debruçar nas Escrituras. E aquela que não sabia nem o que era a Bíblia, que falava que não ia ser crente, fiz seminário, hoje trabalho integralmente na obra do Senhor, eu era executiva de banco, e eu troquei tudo por amar fazer a obra do Senhor, amar estar na obra do Senhor. É algo que transformou a minha vida. Então, eu quero falar para você que está me assistindo agora. Talvez você esteja passando uma luta no seu casamento. Talvez você esteja passando algo da ordem financeira que você fala: não tenho como eu sair dessa situação. Talvez seja um filho que esteja envolvido com drogas. Eu não sei que tipo de lutas você tem enfrentado. Mas eu quero te dizer que o mesmo Deus que transformou a minha vida, que me tirou do caos, da depressão,
do inferno para me trazer a luz, para transformar a minha vida de forma tão poderosa, é o mesmo Deus que vai fazer na sua vida. Existe um fluir de águas vivas disponíveis para você. Pegue a palavra de Deus. Abra. Deus vai falar com você hoje, eu declaro, eu profetizo no nome de Jesus, que existe uma palavra do céu para a sua vida hoje. Você vai depois dar testemunho de que você ouviu algo, que você abriu a palavra e Deus falou de forma profunda e poderosa com você. Deus pode, Deus quer, Deus anseia por transformar a sua vida. E eu quero, nesse momento, orar. Orar e agradecendo a Deus pelo privilégio que eu tenho hoje de poder servi-lo, pelo privilégio que eu tenho hoje de me disponibilizar para a obra dele e todos os dias ser impactada por vidas transformadas, casos de pessoas que já tiveram a sua vida totalmente ceifada pelo inferno e Deus foi lá e resgatou e transformou. Eu tenho a plena convicção de que aquilo que Deus pode fazer na sua vida é algo sobrenatural. Se disponibilize, abre seu coração. Eu quero orar por você. Deus Pai querido, Pai amado, Senhor, eu quero engrandecer o teu nome, louvar e bendizer os teus feitos. Dizer, Pai amado, que Tu és maravilhoso, que Tu és soberano, que Tu és transformador, Pai, que da Tua vida, Senhor, na nossa vida, através da Sua vida, tantas coisas são transformadas, Pai. Ó Jesus, eu quero entregar a vida de cada um que está ouvindo hoje essa mensagem, Pai. Senhor, existem pessoas desesperançosas, existem pessoas que estão em depressão, pessoas que carecem de ouvir a Tua voz. E eu te peço, Pai querido, em nome de Jesus, que haja o céu aberto, céus abertos para cada um que está ouvindo. Senhor, que as pessoas possam experimentar da graça irresistível que é viver da Tua presença. Ó Senhor, como é maravilhoso nós termos a Tua palavra que nos alimenta, que nos fortalece, Pai. Então, Senhor, eu quero te pedir, Jesus, coloca no coração, empodera, Senhor. Derrama uma unção nova sobre essas pessoas, Pai. Desperta, Jesus, tira vendas espirituais, Pai. Quebra agora, Senhor, cadeias, correntes espirituais que estejam travando, impedindo as pessoas de ouvir o Teu agir, de ouvir a Tua voz. Ó Jesus, eu quero Te agradecer, Senhor, porque eu sei que muitas pessoas ainda vão ter um encontro contigo, Senhor, e vão poder declarar que tudo aquilo que elas estão vivendo de sobrenatural só seria possível com a Tua presença. Testemunhos e mais testemunhos eu quero profetizar na autoridade do Teu nome. De pessoas, Senhor, que vão ter as vidas alcançadas, Senhor, através dessa igreja. Através desse ministério precioso. Senhor, eu quero declarar, Senhor, em nome de Jesus, que esse ministério avance de forma sobrenatural. Que as pessoas andem e comentem. Você já ouviu falar do Preciosas? Por quê? Porque o Espírito Santo de Deus reina neste lugar. Oh, Jesus, muito obrigada, Senhor. Cuida, Senhor, de cada um que está ouvindo. Blinda os corações, as mentes. Purifica, Senhor. Que as pessoas possam ter sede. Sede, fome de Te buscar. De buscar a Tua palavra que cura, que liberta e que transforma. Eu Te louvo e Te agradeço, Jesus, porque é tudo sobre Ti, Pai. Muito obrigada, Te louvamos e Te agradecemos. No nome santo e poderoso de Jesus. Amém. Deus abençoe, queridas.
te aquecido o seu coração e te feito mergulhar mais fundo, mais fundo. Como a Claudinha pregou, gente, não serve águas pelos tornozelos, não, nem pelos joelhos, não. Não serve água pela cintura, nem aqui nos ombros. Mas nós queremos águas tão profundas, são capazes de nos cobrir. Nos cobrir, onde nós não daremos pé. Tamanhas águas poderosas que correm do trono de Deus Todo-Poderoso. Que essa palavra faça morada no teu coração. Amém. Quero lembrar você, mulher de Deus, mulher linda, preciosa, que dia 25 de junho nós vamos nos reunir aqui, estar juntas aqui. É tempo da gente ficar junto e buscar esse Deus Todo-Poderoso, aquele que era, aquele que é, que há de vir. Mas não venha sozinha. Traz as tuas 10 amigas, chama as suas células. Nós estamos juntas essa semana, semana passada, tem uma semana e pouco, nós nos reunimos, as pastoras aqui da igreja, as pastoras de rede, mais as esposas dos pastores, levei todo mundo lá para casa, cozinhei para elas e a gente orou junto, a gente buscou a direção do céu para esse tempo, para as nossas mulheres, porque cada uma pastoreia o rebanho, nós juntas pastoreamos e nós juntas cuidamos de você e você cuida de uma outra mulher e você compartilha um testemunho, a tua vivência, a tua experiência com a tua discípula, com a tua célula e traz uma visitante, traz alguém do teu trabalho e assim a gente vai povoar o céu. Amém? Então vá em paz, Deus abençoe você, obrigada Claudinha, mais uma vez, Deus te abençoe muito, te levante nesse tempo, tá bom? Deus te abençoe, queridas, até semana que vem, Deus abençoe. Tudo que eu mais quero é te ver, me envolva com tua glória e poder, tua majestade é real, tua voz ecoa. Com tua glória.